Bem, estamos aqui com mais um vídeo do canal. Foi o primeiro vídeo com uma introdução nova. E o que acontece? Os próximos vídeos, até na verdade fevereiro inteiro, vai ser ainda com a introdução antiga. Mas já vai estar vindo o gameplay de vários outros jogos. Vou estar postando Shining Soul, vou estar terminando com todos os personagens. Também vou estar jogando Legend of Mana, Crash Bandicoot 2. E pra finalizar, Pokémon Fire Red. Vai ter vídeo todo dia e vai estar alternando entre esses quatro jogos. E esse vídeo também é pra fazer um agradecimento aí. Chegamos em 200, na verdade 201, enquanto tô gravando esse vídeo. 201 seguidores, pô, bastante, tô curtindo, maneiro. Valeu aí geral. E bem, também vou fazer uma coisa relacionada ao jogo RuneScape. Que o que acontece? Eu jogava esse jogo desde quando eu era muito novo. Assim, desde 2006, 2000. Gastava 5 pau na Lan House, ficava 3 horas lá direto largando o dedo, né? Porque ele era. Se jogava pelo navegador mesmo. Aí eu tinha uma conta que ela foi hackeada. E eu fiquei muito triste, porque eu era um dos mais fortes entre meus amigos. Só que aí um amigo meu, ele tinha uma outra conta que ele era. Fingia ser mulher. E tinha um namoradinho rico. E falou que uma amiga dele. Uma amiga dela, no caso, tava querendo começar a jogar e perguntou se ele tinha uma conta. Aí ele me arrumou uma conta. E essa conta que eu joguei, sei lá, de 2010 até ano passado. Porém, ano passado, quando eu tinha chegado no level 99 de mineração, a minha conta foi hackeada novamente, porque eu não conseguia trocar a senha e já era a mesma senha já há 10 anos. Eu não tinha acesso ao e-mail antigo. Aí nessa brincadeirinha aí, levaram 40 milhões. Aí eu pensei, mano, caguei pra esse jogo. Depois de um tempão, eu tentei alugar de novo. E tava dando que minha conta tava congelada com um débito de $650. E mano, eu não vou gastar 2.500 pra recuperar a conta de jogo. Não importa quão boa era a conta, 2.500 é o meu ganho da década. Mas, por sorte, eu tenho uma conta secundária. Que, bem, eu cheguei com todos os levels dela no level 60, mais ou menos, alguns level 70, um level 80, das habilidades que são free, são para qualquer pessoa, você baixou o jogo, você não precisa pagar nada. E eu fiz muito dinheiro e comprei uma nota, que é um item que você possibilita ser membro sem usar dinheiro de verdade, porque eu não vou gastar 10 reais com o jogo. E bem, segunda-feira, no dia 3 de fevereiro, vai estar encerrando o meu membership. E basicamente é esse aqui o drop que eu consegui, vou estar mostrando. Vamos entrar aqui no Grand Exchange, que é o lugar onde você faz todas as vendas. Tem bastante item aí que tá uma bagunça do caramba. Então, basicamente essa deb inteira aí da lagosta é tudo de drop de coisa. Muita coisa que eu ganhei em mineração, né, que tem aqueles geodos. Vários tipos de geodo lá, tem um geodo que é muito raro, que ele dá vários itens bem caros. Mas tem o geodo normalzinho que você consegue, assim, dá pra fazer um dinheirinho vendendo algumas dessas gemas que você vai achando, né? E também você consegue alguns Spirit Shards, ou não sei como é que é a tradução disso no português. E isso ajuda muito a você treinar invocação. Bem, cabia aqui a primeira leva de itens. Vamos dar uma olhada, eu tô com 358k. E isso basicamente são apenas minhas vendas de Slayer e de Mini. Que eu peguei o quê? Até aí eu tava com level 54, 55 de Slayer. Já ganhei um M e 200, não, um M, quase um M. Eu vou botar pra vender por um coin essa espada aqui mesmo, porque o negócio não tá saindo de jeito nenhum. Então, vida que segue. Tem gente que prefere usar essas paradas aí, essas gemas, pra poder upar artesanato. E eu caguei pra artesanato. Muita coisa. Tem até um levelzinho ok, mas não é meu foco não. Surpreendentemente, dá pra fazer um bom dinheiro com uva. E eu consegui isso roubando.
e também de drop dos demônios inferiores lá que tem. Aí, só de uva, ganhei 554k, meio milhão. Tá ótimo. Vou botar o resto pra mochila. Já tô em 2,2m. Aí, mas... É, isso aí foi pouco, mais 100k, né? Porém, eu até desliguei o ventilador nesse calor desgraçado que tá fazendo. Pro áudio ficar com uma qualidade um pouco melhorzinha. Mas não se acostume. Vai ter ventilador sim, porque, mano, eu moro no Rio de Janeiro. Pô, no RuneScape 3, que é esse aí que eu tô jogando, diferente do Old School, servidor antigo, eles têm dois servidores, né? O de 2007 e esse mais recente aí. E o que acontece? Ih, essa moeda aí eu tenho que usar outra parada pra poder vender ela. Porque, tipo, ela não vende no mercado, mas cada uma, você usando a alquimia, você ganha 1 milhão. Mas enfim, no RuneScape 3 não tem tanta utilidade assim as runas da lei, a Lao Rune, porque você tem aqueles lugarzinhos lá que você marca e você até transporta lá sentado meditando. É só você ter ido no lugar lá e ativado o pedestalzinho. Então, tipo, nesse quesito é muito mais tranquilo você tá viajando, você não precisa estar com um porreiro de teleporte. Só é bom pra upar. Ganhar uma XP de magia que você fica só clicando que nem um diabado. Eu não vou vender nenhuma semente ainda não, porque eu também tô upando agricultura, tô upando agricultura, então eu vou depositar essas paradas aqui pra poder botar a runa de natureza e pegar as runas de fogo também. Pô, eu tava achando que era 3, mas 3 é o... A magia aí com 3 é a magia do... De criar barra. Não é a magia de transformar em dinheiro. Enfim, eu poderia ter conseguido mais dinheiro se eu tivesse muita paciência pra ficar checando ali os itens. Ah, que item vale a pena usar o Hagiaush, que é alquimia alta lá que você transforma um item em dinheiro. Tem item que vale muito mais a pena do que vender no mercado. Mas... É chato ver isso tudo, aí tem que separar, aí tem que ficar clicando. É uma boa XP de magia, mas ainda assim é chato, não tava com muita paciência não. Aí, já tô com 8,6 milhões. Não sabia que ia ficar com esses marcadores aqui, nem vi que o negócio tava ativado, então vou remover essas desgraças aqui. O que mais dá pra colocar? Aí, esse cacto batata aí é brabo. Pô, isso aí eu consegui fazendo umas tasks de Slayer lá no deserto, tá matando uns bichão lá, level 90. E pô, os drops dele eram muito bons. Vamos vender mais essa leva aí e ver quanto é que faz de dinheiro. Inclusive, esses itens eles já vêm em nota, então, pô, pra acumular... Eu só fiz essa missão uma vez e peguei uns 40 e pouco, sabe? E eu não fui desde o início nos carinha level 90, porque eu nem sabia que tinha. Então eu fiquei matando uns lá level 60 por um tempo e eu falei, ah, vou lá pro final. Também eu poderia ter ido na rainha Kalfit, mas ela é um chefão, né? E tipo, cara, eu acho que não peito muito chefão ainda não. Tá meio complicado. E ela, você precisa, ela tem duas fases, uma parte que ela só leva dano de magia e outra parte só leva dano de porrada mesmo. Então isso dificulta, principalmente que eu não tô afim de treinar a porrada. Essas paradinhas aí de Amica, não sei, nesse minério aí, eu sinceramente eu não sei onde acha. Nem sei se eu posso ir nos lugares que tem, mas eu tenho level pra minerar. Só que eu não tava com muito saco não, fiquei lá minerando dracolito porque eu já fazia barra já, né? Então eu ganhava uma XP e, bem, daqui a pouco eu vou estar mostrando quanto de barra eu fiz. Aí chegamos a 10 milhões.
É, agora não vai estar mostrando muita coisa porque o dinheirinho já ficou verde, mas estou com 10,5 milhões. É, que mais tem para vender? Uma coisa muito bizarra que aconteceu recentemente que eu percebi é que o peixe espada cru e o atum cru estão no mesmo preço. Assim, isso é muito bizarro. Eu fiquei totalmente espantado vendo isso. Então, se você quiser fazer dinheiro pescando no free, esse é o caminho aí, né, cara? Se você vai fazer uma bag, o negócio tá 400 conto cada um, a bag tem 28 espaços, dá uns 11k por bag só pescando. Então fica tranquilão. Vender mais runa de fogo também, que eu não uso. É, em algum momento eu já caguei também pros meus equipamentos aí de arco e flecha free. Não vou usar isso. Ah, tem uns radar aqui pra vender que eu acabei esquecendo. E semente já na parada que dá 1k, mano. Que isso? Eu nunca achei que ia chegar esse momento, não. Tá doido? Semente de Haná, quando dropava no Old School, caraca, moleque. Era 40k já garantido. Eu vou vender meu equipamento de rune ali, porque não tem pra que eu lutar com isso mais, não. Não quero mais upar porradeiro. Também não quero mais ficar jogando free, não. Eu vou fazer dinheiro suficiente pra poder pegar outro bonde, mas não vou botar imediatamente, não. Vou dar um tempinho e depois voltar. Mas também depende, né? Porque vai que o pessoal estiver curtindo o vídeo RuneScape e tal. Claro que eu não tô mostrando muita coisa aqui agora, mas comenta aí e a gente vê qualquer coisa. Eu faço mais vídeo RuneScape. Tento fazer um bonde do zero, não sei. A gente vê o que dá pra fazer. Tá, vamos vender todo esse resto de coisa aqui pra gente ver no que vai dar. Acho que não vai dar tanto dinheiro assim, não. Tem algumas coisas aí que eu fiz só pra completar a missão, né? De essas missões diárias. Porque no Member, você fazendo essas missões, você ganha chaves, sabe? E as chaves, tipo, dão uma boa ajuda. O tomate tá bem mais barato hoje em dia. Tem uma época que o tomate tava papo de 2,5k, tá ligado? Cada. Então eu fiquei plantando muito tomate. Muito tomate. Fiz muita grana. Muita não, né? Assim, mas comparado a um cara com level baixíssimo de agricultura, foi muita coisa mesmo. Vou vender agora umas picaretas que eu não uso mais. Pô, mas essa, não sei, cara, não consigo entender isso. Picareta pra dar ruim, pra vender, pra uma desgraça. Não consigo compreender. Na verdade, tudo de mineração hoje em dia é difícil de vender. Barra é difícil de vender. Quer saber? Eu não vou desistir de tentar vender essas barras aqui. Negócio, pô, um tá vendendo desgraça. Vou usar o Raigaus porque só por preguiça mesmo, não tem que ficar esperando. Talvez dê mais dinheiro, não sei. Mas eu não sei o que aconteceu, não. Mas tá tudo muito difícil de vender ultimamente. E é isso, foi finalizado aqui todo o meu lootzinho de boa parte porradaria. Mas também tem coisa relacionada a roubo e agricultura. E agora vamos lá pra Falador, porque o que eu mais fiz foi minerar. E bem, no percurso até lá, vou falar um pouco sobre as lives e algumas propostas que eu tô em mente de jogar alguns jogos ao vivo. Um deles é o RuneScape, fazer umas lives de RuneScape upando alguma coisa, não sei, explicando o jogo, começando do zero, não sei. Ainda tenho que ver ainda o que eu vou fazer. E outra coisa também que eu fico muito maravilhado é o quanto diminui a qualidade do RuneScape. Tipo, eu acho que todo jogo tinha que ser assim. Você poder jogar a qualidade lá no cu pra poder o negócio ficar na moral pra geral. Quem quiser jogar. Também vou estar voltando com as lives de Skyrim já, tá? Pra pegar o pedestal com um amigo meu. E eu vou pedir pra que quem assistiu esqueça da existência da live 3 e 3.5
e eu vou partir daquele ponto ali pra frente. É, então, foi tudo isso que eu consegui minerando, fiquei bastante tempo minerando enquanto editava vídeo. E, porra, 29M, né, cara? É um dinheiro. É um, porra, um ótimo dinheiro. E ainda falta bastante barra pra fazer, principalmente quando você faz barra, tem chance de duplicar. Então, pô, 29M é muita coisa, né? Então fica no total 40M que eu fiz nesses... Quanto tempo aí foi? Nesses 14 dias aí de member, né? 14 não, né? Porque na verdade foram 12. Quando eu gravei esse vídeo tinha 12 dias de membro que eu tinha jogado. Aí faltam mais 2. A nota custa 25M. Então provavelmente vai dar pra comprar tranquilamente e melhorar meu equipamento ainda. E assim estão meus levels, e assim, o level de Herblore, aqui ó, Herbologia, eu fui do 15 até o 63, na verdade mais que isso, né, porque não upei mais um pouco, por causa dessa parada que tá tendo aqui, esse festival aí, muito da hora, que toda habilidade que você upa, você fica ganhando umas paradinhas dessa aí roxa, tipo, por exemplo, roxa não, verde, nosso daltônico. E aí você, tipo, a cada 5 que você vai usando, você tem várias paradas pra você usar. E eu escolhi focar bastante em Herbologia. E você clica e vai gastando negócio, você vai ganhando XP. Quando acaba suas moedas, você também ganha XP, mas é muito menos do que usando as moedas. E é isso, o Runescape tem uns papos muito bons, essa galera aqui, o pessoal fica conversando. Vida real só presta o sexo mesmo. Que isso. Então é isso, depois vou estar voltando aí, vendo com lives de outros jogos, vou fazer umas sugestões, fazer um vídeo de sugestões de outros jogos pra fazer lives ou gameplays completas, né, com vídeo separadinho, tudo bonitinho. E aí vocês me falam lá o que você achou, se quer RuneScape, se quer Lunia, se quer alguma outra coisa, se quer só Skyrim mesmo, ou nenhuma live, fica só fazendo vídeo normal mesmo, porque a live é meu ponto fraco. Não sei, vida que segue, mas muito obrigado pra todo mundo que seguiu aí, por chegar nesses 201 seguidores, uau, muita coisa. Até o próximo vídeo, é nóis.